Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Pessoal, presta atenção no que eu vou fazer hoje, ó. Tô limpando aqui a máquina de lavar, pessoal. Olha só, ó. Limpando aqui que tá muito suja, pessoal. Lembrando que esse tipo de coisa, limpando a máquina de lavar, pessoal, não é só coisa de mulher não, viu? Os homens podem ir deixando aí de ser machista, que isso aqui é coisa pra homem, ó. Viu? Tá limpando aqui a máquina de lavar pra patroa, pessoal, lavar roupa. Mostra ali o multidão de roupa que tem ali, galera. Olha só. Essa aqui são minhas pra me lavar. Isso é, se a chuva deixar, né, pessoal? Olha. Tá vendo aí, pessoal? Tá chovendo. Chovendo não, tá lebrinando, né? Mas tá começando a engrossar, né? E eu tô dando o grau aqui porque tá sujo, pessoal. Olha isso, ó, dentro aí, ó. Olha só como é que tá, ó. Não é fazendo propaganda não, viu, pessoal? Mas eu vou passar o Veja. Depois se eu passar o Veja, ó, fica 10. Olha eles aqui. Lembrando aí, pessoal, que esses daqui são novos, viu? Ó, lindona, viu? Ó. Esse daqui eu plantei agora. Esse aqui é o pé de maracujá, até grande, pessoal. E eles acham bom que pega na chuvazinha, ó. Olha só, tá linda. Viu? Show de bola, pessoal. Acompanhe aí que eu vou mostrar pra vocês quando a máquina estiver limpa, beleza, pessoal? Passando o Veja aqui, pessoal. Não é propaganda não, viu? Ó, mas é porque o bicho é bom. Show de bola. Cachorro. Aproveitando o momento aqui, pessoal, mandar mais um alôzinho aí. Um alôzinho aí pro meu parceiro Roberto, meu parceiro Leitão, beleza? Show de bola, galera. Leitão tá acompanhando meus vídeos aí. Tamo junto, parceiro. Leitão, aí vem o Flávio, o Jarbas. Tem o Jair, meu parceiro. Tamo junto, garoto. Show de bola. Cada videozinho que eu vou fazer agora, pessoal, eu vou mandar uns alô aí, tá entendendo? E o pessoal fica, ei, Clevão, manda alô pra mim, beleza? Aí eu tô lembrando aqui, ó, e vou mandando um alôzinho pra vocês aí, beleza? Mandar um alô aqui, ó, especialmente pra minha cunhada Jocélia, que acompanha os vídeos, beleza? Jocélia aí, ó. Um abração, cunhado. Tamo junto. Isso aí, sai, pai. Sai. Ó. Passando com força, sai. Um abração especial também pra pequena Sofia. Beleza? Sofia, tiozão aqui, ó. Gosta muito, viu? Show de bola. Um abração.
Gente, aproveitando esse momento que meu pai tá lavando a máquina, ó, eu tô lavando aqui minhas roupas e também não se esqueça de se inscrever, né, pai? Assim, se inscreva no meu canal, beleza, pessoal? E dê um like pra ajudar o meu pai. E aqui eu já encerrei, viu, pessoal? Olha só como ficou. Show de bola, ó. Beleza? Pra vocês aí, pessoal, um abração mesmo, um abraço mesmo de coração. Obrigadão aí pelo que vocês estão se inscrevendo no meu canal, beleza? Show de bola, pessoal. Tamo junto. E não se esqueça, se inscreve no meu canal, beleza? Show de bola. Tchau, pessoal.